As imagens gravadas pouco antes do embarque mostram os momentos de alegria. Tá bom, meu Deus. O Fábio que não bebe, né? O Fábio não bebe. Um dos passageiros ainda tentou fazer aquela que seria a última chamada de vídeo. Vou fazer uma chamada pra mulher, vamos ver. Deu aí, ó. Vambora, hein? Partiu, Marcelo! Olha o gatinho aí. Um deles até brinca com o calor. Nossa, aqui tá parecendo um forno. O voo que saiu de Manaus levava turistas para a prática de pesca esportiva em Barcelos, a 400 quilômetros da capital. De setembro a fevereiro, a região atrai praticantes do esporte. E o tráfego de aeronaves, principalmente de pequeno porte, fica mais intenso. Antes da tragédia, outros dois aviões desistiram de aterrissar por causa da forte chuva. Mas a aeronave, que levava 12 turistas e contava com dois tripulantes, tentou pousar e só parou fora da pista. Os corpos das vítimas foram retirados do avião pela Defesa Civil, com a ajuda dos moradores da região. Em seguida, foram levados para um ginásio da cidade. Um avião da Força Aérea Brasileira fez o traslado até Manaus. Na base aérea de Manaus, vários órgãos se reuniram para prestar esclarecimento sobre o acidente. A ANAC já foi oficiada. As pessoas que, em primeiro lugar, chegaram ao local do acidente serão ouvidas. As pessoas foram até o município de Barcelos naquele dia usando transporte aéreo também serão ouvidos, os pilotos que anteriormente chegaram até aquele município. Então as diligências estão sendo realizadas e é muito assodado qualquer tipo de conclusão nesse primeiro momento. Nas redes sociais, a empresa lamentou profundamente o acidente e disse que a segurança dos passageiros e tripulantes é sempre prioridade. O avião, que pertence a Manaus Aerotaxi, é um Embraer MB-110 Bandeirante. Tem capacidade para levar até 18 passageiros e tinha autorização para operar como táxi aéreo. O CENIPA, Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, vai investigar a tragédia.